Mais um avante também. Aí, meu amigo Júnior, lá mantém uma pomba ali, uma voante, outra voante. Ali o chamariz, ali outra pomba. Ali uma juriti. Já tá com quatro abates. Espera aí pra ver o que sai. Aí, meu amigo Nilton, da M60 testada aí. Tô atirando um perto, mas tá valendo. Você também, Olivar, da PR900. Meu amigo União aí, das PCP customizada, que é a B12, né, João? E a outra eu esqueci qual é, pra ficar te devendo. Tá aí, meu amigo, Zabate, tá aí. É, eu tô atirando com chumbo AP. Tava em 300 metros por segundo, mas eu baixei aqui, galera. Deve estar num 280, 270. Eu baixei que tava dando muito soco aqui. Fica muito forte. O martelo bate muito forte demais. Beleza, galera? E a PCP é a de sempre, né? A Bima customizada pelo Adailto José. Só o luxo. O luxo ela vai ficar quando eu pôr online nela. Aí ela vai ficar melhor ainda. Pra tirar só com slug. Vamos esperar, galera, pra ver se sai mais alguma coisa. Eu volto com vocês, beleza? E a tucaia tá aqui antes de ir embora. Eu mostro pra vocês minha tucaia. Chegou mais um juriti, galera. Vamos ver se eu pego ela. Já era. PCPzinho Bima aqui não brinca de serviço não. Chegou uma asa branca, galera. Chegou uma asa branca e uma rolinha. Eu vou em qual? Na rolinha da branca. Tem lá na frente lá, galera. Tentar assim mesmo, quem sabe se passa. Se ela desse um pulinho pra cá, hein? Vamos ver. Opa. É, galera, lá onde a armavada tá sentando, chamando aqui. Chegou também uma voante na velocidade 300 metros por segundo, usando o chumbo AP. Bom, galera, aqui é minha tucaia, ó, que eu fiz hoje mais um colega. Ali tá bichona customizada, uma DeFi, o AP aqui, uma garrafinha de água ali, facãozinho que não pode faltar. Tô tirando nessa árvore aqui, ó. Aqui tem duas janelas, essa aqui
Tá ali aquelas pombas ali e outra aqui, ó. Aqui atrás, galera, não fiz janela porque é tudo milho. Deixa eu sair pra fora pra vocês verem, mas amanhã eu vou arrumar ela direito, galera. Fiz hoje aqui, ó. Aí, ó. Ali fica uma janela, ali fica outra. E aqui que eu tô atirando, galera, ó. Aqui, naquele pezinho de pau. Vamos ver se nos vídeos sai uma capivara aí. Se sair, eu volto com vocês. Eu tô com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, oito abate. Vou mostrar pra vocês ali, galera, pra não encerrar o vídeo, beleza? É, galera, tá aí. Três asa branca, duas pombas de banda e uma juriti. E a máquina tá aí, galera. Tá bom por hoje demais. Já dá um frito muito bom aí já. Muito obrigado. Vai se inscrevendo no canal e deixando aquele like, beleza? Muito obrigado a vocês todos.